money.
quello che potevo fare. Thank you.
deputado está a virar. Mãe, o deputado está a querer virar. Estão a achar tão escuro. Só sei eu é que estou a escuro. E é o que importa.
Mas eu tô. E agora isso vai ficar mais forte. Não. Não, tá só o que falar. Que foi? Olha, vamos para a casa de banho, vamos pesar. Ouviste? Sim, agora quando saís disso, metes metade de mim e vou pesar.
Ela está indo para o outro lado.
As 10. Vai só um.
Acho que quando chega.
A toalha da cozinha já foi.
Foste que foste à casa de banho a última vez? Checava as águas da casa de banho acesa, eu assim. Oh! É, agora deixei acesa, pronto, porque eu estou a tirar isto aqui e vou tomar banho. Ah, não, fui buscar a roupa, eu acho. Depois deixar. Isto aqui já estava encardido.